conheço. Tom Jobim. Luísa de Tom Jobim. Você tá conhecia outra coisa, não? Isso tem. Queria suena esse bajo. Sí, suena bien. Me da profundidad, ¿eh? Sí, sí. Pega un poco. Yo no sé tocar ahí. Ah, no. Pues vas a seguro. Está bueno. ¿Tú tocas un cable de él? En casa se tocó él, ¿eh? No sé tocar, que con esta cuerda me confundo, me hago un lío. Yo arranjo otro para usted, ¿se quiere? É, Paco? Não, não é minha guitarra, eu não sei tocar não, aí. Eu sei que não é a sua, mas se eu te arranjar uma igual a sua, você tá? Eu tenho uma igual a sua, quer ver? Já, já, cadê aquela igual? Olha. Verdade, pode pegar. Quê? Tem uma guitarra igual a que você toca. Minha guitarra não está aqui. Sim, mas eu arranjei uma igual, quer ver só? Milagres, aqui acontece. Para afinar, Cito. Para afinar de várias maneiras. Afinado. É bom para acompanhar. Sim, é uma profundidade, muita profundidade. Sim, sim, é bom. Paco já tocou no seu violão na tua casa? Foi isso que vocês estavam falando de baixinho? Tocar algo... Nesse violão? Rítmico. Tá, para tocar ritmo, podemos afinar iguais. Ah, de bom, claro. É bom. Agora com sério problema, porque a gente conseguiu o violão, mas aí alguém disse que o Paco estava muito cansado, não queria tocar. Você não toca mesmo, Paco? Não, eu venho outro dia. Eu ia estar um mês em Brasil. Olha, eu compromisso te prometo, público, tá te com prometo, hoje testemunhas. Sim, te prometo que venho a tocar um dia aqui. Vem tocar? Pero um dia que esteja bem. Hoje estou como uma burra. Como dizem no pueblo. Estou como uma burra vieja. Deixa eu perguntar uma coisa. Você foi para a escola, frequentou a escola até 11 anos de idade. Aí teu pai disse que tudo que você tinha para aprender, você aprendeu até ali, que era hora de sair para a vida e ganhar dinheiro. Sim. Aí você chegou à conclusão que a falta de dinheiro, né, não ter um tostão, era um estímulo para a luta. Sim. O que que te estimula hoje? Pois, tocar bem. É? Tratar de tocar bem. Estoy detrás de gustarme a mí mismo. ¿Estás procurando gustar de você? Sí, estoy buscando a ver si alguna vez compongo algo para que me guste. ¿Cómo se compôs? Ah, no. Sí, en serio, en serio. Ese es mi estímulo, tocar. Tocar la guitarra es mi estímulo. ¿Você es muy crítico con que você compõe? Sí, sí, claro, tiene que ser así. ¿Y você es actor, hein? ¿Actor? Actor. Yo no soy actor. Sí, mas você apareció en Carmen. Bueno, pero yo no actuaba, yo era Paco de Lucía en la película. Era una condición que yo puse. Yo era Paco de Lucía y además yo podía decir lo que yo quisiera. Ahora, você fez, além dessa atuação, entre aspas, en Carmen, você fez a parte musical, você fez a música incidental, una cosa así, o fez a trilha. ¿Cómo es que a gente traduz o que você fez en Carmen? Pues... aquello fue una improvisación en esa película. Ahí no había nada planificado. Sí. Yo recuerdo que me llamaron para hacer la música. Y al final no hice música y hice de actor. O sea, que imagínate cómo estaba pensado aquello. Yo ahí no hice nada. Yo lo que hice fue reírme y divertirme con todos los amigos que no veía hacía mucho tiempo. Sí. Pero al final yo pensaba que esa película no iba a valer nada. Você pensou que fosse uma brincadeira? Eu sim. Eu pensava que era uma brincadeira, que isso não ia funcionar. E quando você viu lá na tela? Eu todavia não a vi. Nunca viu? Não, nunca vi. Quer dizer que você viu aqui na abertura do programa pela primeira vez? Me dava muita vergonha. Por quê? Porque eu sou porque sou muito vanidoso. Muito vaidoso? Sim, então como não sou bom ator, por isso não me veia. Ah, mas você não atuou, você foi Paco de Lucía. Sim. Rafael, você quer tocar mais um pouquinho? Não, eu não. Não? Então, Paco, você comanda agora. Você quer continuar falando ou você quer que o Rafael toque? Rafael é um dos melhores guitarristas, por não dizer o melhor, deste país. Então, eu creio que estamos falando demasiado e o que deveríamos fazer é ouvi-lo. Você ouviu? Pois me paga. Tem troco depois. Toca um pouquinho, Rafael.
canta. Nossa, a alma está cantando aqui, né, Rafael? Legal. Vamos continuar a conversar mais um pouquinho. Você foi hippie, né, Paco? Hippie? Hippie. Não, eu não sou hippie. Ah, você foi. Se ter a minha padre, isso me mata. Mas teu pai está longe, a gente confidencia aqui, não conta para ele, não. Você foi, não foi? Não. Hippie, não fui. Não, mas quizá, você tem ideais. Quizá dentro de la mentalidad, pues sí, yo entendía a esa gente y lo pasaba bien con ellos, pero yo nunca he sido un hippie de esos que van por ahí con la mochila aquí cargada. No. Y lleno de grasa, ¿no? Nem só con violón, así, descubriendo, cruzando Estados Unidos, aquelas cosas. Sí, bueno, yo he vivido ahí en Estados Unidos, me acuerdo, tuve una experiencia. Yo cuando tenía 17, 18 años me iba a tocar a Estados Unidos y hacía un mes de gira. Y a lo mejor en un mes tocaba 10 días o una semana y el resto pues me iba a casa de un amigo, depende de la ciudad donde estaba. Y una vez me invitaron unos hippies en Florida. Me llevaron a un campo y descubrí que los hippies estaban sembrando marihuana. Entonces me asusté, me dio mucho miedo. É. Me assustei e me fui dali. E acabou aí a sua carreira hippie. Já não me disse, tinha um campo lleno de marihuana. Me deu muito medo, saí correndo. É, você não tinha nada a ver com isso, né? Rafael, você tem vários convites para ir para a Europa, para os Estados Unidos, tudo isso, mas sua base é aqui mesmo. Você não tem intenção de ficar um tempo fora, não? Fazer esse caminho que o Paco fez? Eu acho que... Não tenho muita vontade, porque esse país é tão grande que ainda tem muito que fazer aqui. Tem um trabalho grande para fazer aqui com essa música. As pessoas precisam ouvir isso, precisam tomar conhecimento. Eu me sentiria muito feliz se eu conseguisse fazer um dia uma turnê no Brasil inteiro mesmo, que é gigantesco. E trocar conhecimento, tocar música com toda essa gente. Quer dizer, por enquanto o teu plano é esse, ficar... É, eu não tenho muita vontade, porque eu acho que o artista não pode se afastar muito da raiz dele, porque senão ele se perde. Eu acho que o Paco toma cuidado com isso, está sempre voltando à Espanha para não perder contato, porque senão fica pátria, fica... Não é? Exato. Você acha? Aunque eu antes tinha medo disso, mas um dia descobri que uno é o que é. Cuando eres pequeño. Sí. Cuando tú te has criado de pequeño en un ambiente, tú, aunque quieras, no puedes dejar de ser lo que eres. Entonces, ahí se me quitó un poco ese miedo. Sí. Porque siempre hay tiempo para volver. Sí, pero você está siempre en contacto con lo que está aconteciendo musicalmente en tu país. Sí. ¿No? Sí, bueno, no sé. A veces. Como os novos guitarristas, sabe quem é, quem é o bom, quem não é. Sempre oigo, sempre sei o que está sucedendo. Isso é importante. Não, muito importante. Não? Muito importante. As pessoas estão aí completamente apáticas, eu estou aqui. Esqueci o que a gente estava fazendo aqui antes de a gente continuar essa conversa. A gente fala que começou hoje no Rio, a sexta edição do Rio. Lucia diz que vem no dia que ele estiver calmo, descansado, só para tocar para a gente. Então eu vou dar a agenda dele inteirinha aqui no Brasil. Vocês vão ver que no meio tem um intervalo, que vai ser mesmo que ele vai ter que aparecer aqui, né, Pá? Sim. Bom, começa aqui em São Paulo amanhã, depois é Curitiba, Porto Alegre, Belo Horizonte, Salvador e Recife. Até dia 12, 13 de dezembro ele está por aqui. Nesse meio tempo a gente laça todo mundo e traz de volta, certo? Sim. Queria perguntar para os dois. Vários músicos, de cantores, ou de gente de música instrumental, ou de rock e tal, está dizendo por aí que a música moderna, a música dos anos 90, o que vem aí, que se pode chamar de moderno, passa pela África. Tem que ter sonoridades que vêm de lá. E eu queria saber se na música instrumental isso também vale. Yo creo que África está en toda la música que se hace en cualquier sitio. De ahí viene una gran parte de la música. El ritmo viene de ahí, por ejemplo. Y tanto Brasil como España, la música flamenca es básicamente el ritmo, ¿no? Uh-huh. Ritmo y encima cosas. Y el ritmo es africano. Eso es una redundancia, esa afirmación, porque la música popular desse século, principalmente, sem contar a Espanha e tudo, que é muito mais antigo, mas a música contemporânea toda, ela é
africana, praticamente. Só a harmonia, etc., que tem uma grande influência europeia, da Europa Ocidental e tudo. Agora, o ritmo, basicamente, é de música africana. O blues, o jazz, tudo isso, o samba, tudo isso. Você gosta de rock? Silêncio total. Não, é? ¿Es que si gusta el rock? A mí me gustan los músicos, no me gustan las músicas. El rock es una música, pero dentro de esa música hay buenos músicos. Hay buenos músicos. Es lo que usted acha también, Rafael. Yo creo que hay gente buena en todo. Claro. Cuando es bueno, las personas saben.